Neste Vindos vídeo, a um mundo vamos onde a explorar as inimizações e possibilidades de transformar um espaço externo em um ambiente que nos traz em uma jornada pela arte das plantas naturais, onde cada semente plantada a decoração é, um de jardim jardim é uma forma de trazer vida Neste e cor para o ambiente. Vamos externo explorar a sua tudo casa. Sobre plantas raras e exóticas. Com a escolha certa de plantas elegíveis, é, é, é possível variar um espaço único e personalizado. É um de conexão que com a, terra, a sua personalidade com a natureza e consigo mesmo. Neste vídeo, é um vamos de que, explorar as do, do mundo moderno, ainda essenciais podemos para manter a saudade, além de dicas incríveis de decoração de um para deixar o seu jardim ainda então, mais bonito e acolhedor. Suas luvas e sua então, vontade de venha criar comigo algo nesta belo. jornada e inspire se Juntos, a transformar o seu jardim os segredos em um verdadeiro de natural. E os a decoração de jardim com plantas naturais está é uma das formas para se tornar um lugar de onde se um espaço agradável e acolhedor. Porque as plantas trazem vida. Vamos plantar cor e textura não apenas para o ambiente, sementes, além mas de melhorar sonhos. a qualidade do ar e proporcionar um clima mais fresco e agradável. Para começar, é importante escolher as plantas certas para o seu jardim. Algumas espécies são mais resistentes e se adaptam melhor a diferentes condições climáticas, enquanto outras exigem cuidados mais específicos. É preciso também considerar o tamanho e a disposição das plantas. Para que elas não atrapalhem o livre trânsito pelo espaço. Outro ponto importante é a escolha dos vasos e recipientes para as plantas. Eles devem ser escolhidos de acordo com o tamanho e o estilo do jardim, e também com as necessidades das plantas. É possível usar vasos de diferentes materiais, como cerâmica, concreto, vidro e plástico, e também criar arranjos com diferentes alturas e profundidades. Por fim, a decoração de jardim com plantas naturais pode ser complementada com outros elementos, como pedras, fontes, iluminação e móveis. Esses elementos ajudam a criar um ambiente ainda mais aconchegante e agradável, e podem ser escolhidos de acordo com o estilo e a personalidade do jardim e dos moradores da casa. Com um pouco de criatividade e cuidado, é possível transformar qualquer espaço em um lindo jardim com plantas naturais. Decorar um jardim com plantas naturais pode trazer uma atmosfera agradável e relaxante ao ambiente, além de fornecer diversos benefícios para a saúde e bem-estar. As plantas ajudam a purificar o ar, reduzem o estresse e ainda deixam a decoração mais bonita e aconchegante. Para criar um jardim com plantas naturais, é importante escolher as espécies adequadas para o clima e a luminosidade do local. Algumas opções populares são samambaias, cactos, suculentas e árvores frutíferas. É importante também cuidar da manutenção das plantas, regando e podando regularmente para garantir que elas cresçam saudáveis e bonitas. Além das plantas, é possível complementar a decoração do jardim com elementos como pedras, fontes de água e bancos de madeira. Esses itens podem ajudar a criar um ambiente mais harmonioso e convidativo para relaxar e apreciar a beleza das plantas naturais.